Estamos vendo de novo o lance com o John Arias. Foi quando ele parte para a bola, hein? Tá caído, sentindo o colombiano. Parece tá com a mão no joelho, aparentemente. Não vai dar pro John Arias continuar na partida. E aí é um desfalque grande, viu, Luiz? Porque o Fluminense já não tem o Ganso, que é o homem de criação. O Arias faz muito, não faz o mesmo papel que o Ganso, mas ele tem muita qualidade nesse passe, nessa criatividade ofensiva do Fluminense. Ele se movimenta bastante, aparece dos dois lados do campo. E sem ele, perde um jogador de muita qualidade ofensiva. Vem aí Lima, não dá mais para John Arias.